Aproveitamos aí que foi o último jogo da seleção agora no mês de outubro para fazer essa homenagem aí para todas as mulheres, tá bom? E não deixando de pedir a atenção de todas vocês, nós, né? Que a gente possa se conscientizar e fazer todos os testes possíveis para que cada vez a gente combata mais ainda essa doença. Valeu? Não é impossível. Vamos lá, tamo junto. Eu acho que é muito importante a gente apoiar esse movimento de conscientização aí pro câncer de mama. E nós mulheres temos que dar esse exemplo aqui no futebol feminino para todo o Brasil. E é um prazer pra gente representar as mulheres do nosso Brasil. Obrigada. Essa homenagem foi para todas as mulheres. A gente sabe que o câncer de mama é uma doença que a gente precisa estar muito atenta, então hoje também a gente jogou por todas as mulheres. Com certeza uma vitória muito importante, principalmente pelo trabalho, pela evolução que a gente está criando aqui todos os dias. Estamos melhorando a cada dia, a cada passo, a cada jogo. Essa vitória não é só para nós, mas para todas vocês mulheres que brigam e lutam por essa doença que é o câncer, mas a gente está junto. Parabéns, mulheres. Vocês são guerreiras.